Oi, seja bem-vindo no meu canal. Tô passando aqui com Lindinha, Lindinha. Cadê Lindinha? Tem filhote, o rabinho dela aqui, a gente. Eita! Meu Deus do céu! Que coisa mais linda! Olha! Que é isso? Coisa linda! E fica com Deus, meus amados. Tchau, tchau. Vou ficando com Lindinha, Lindinha. Tchau.